Atividade física faz muito bem à saúde. Isso não é nenhuma novidade, todo mundo sabe. Mas tem um item que a maioria das pessoas não se atentam, que é a escolha do tênis ideal para fazer os exercícios. Será que você sabe? Larissa está nesse time. A estudante conta que o que chama a sua atenção é a beleza do tênis. Não, realmente eu só ligo para a beleza. O tênis que eu acho bonito eu compro. Já o técnico em informática, Diego, é mais cauteloso. O tênis tem que ser leve, né, e confortável. Tem que colocar no... A gente coloca no pé e sente que ele tá legal no pé, tá levinho. Tem que ter um amortecimento, né? Porque a gente também vai correr na esteira. E a questão do custo-benefício também, né? A gente separou aqui alguns modelos de tênis e quem vai explicar para a gente os detalhes é o educador físico e professor Naufrânio Sátiro. Naufrânio, quando uma pessoa decide sair do sedentarismo e praticar uma atividade física, qual é o tipo de tênis que ela tem que escolher para não errar, para fazer uma atividade física com segurança? Com segurança, a gente tem que partir do princípio que existem três tipos de pisadas, que é a neutra, a supinada e a pronada. Partindo disso, a gente pode escolher melhor o tênis de acordo com sua necessidade, certo? Aqui, como por exemplo, a gente tem os três tipos de modelos. Podemos pegar esse, que é a pisada neutra, que é um amortecimento diferente, à base de chamada espuma, que serve para a maioria da população. Em média, 50% da população existe uma pisada neutra, certo? Aqui existe outro tipo de tênis, que é a pisada pronada. É onde a proeminência da pisada é inserida no dedão do pé, que no caso, do lado direito. Então, quem tem a pisada pronada tem que procurar um tênis específico. Para o quê? Para evitar futuras dores, tornozelo, joelho e possivelmente no quadril. E esse outro tipo aqui, o que você pode falar? Esse aqui é a pisada supinada. Esse aqui tem proeminência da inserção do dedo midinho, que é o... no chão. Aí você me pergunta qual a melhor pisada para se praticar atividade física. Isso aí independe. O que depende é o quê? Você tem um calçado apropriado para tal. Dizendo que a pisada do lado de fora externa do pé, ela é bem mais preocupante do que a neutra e do que a da parte de dentro. Então requer um amortecimento bem melhor. E no caso esse aqui é um amortecimento a gel, totalmente diferente dos outros. E esse aqui também tem a mesma capacidade daquele outro, que é o quê? Que é a pisada com o dedinho do pé também. Esse aqui já é um amortecimento diferente, à base de vácuo, que é uma tecnologia bem interessante, que você encontra nas melhores lojas da cidade. Aquelas pessoas que têm problema de saúde, que já têm problema de coluna, têm esporão de galo, existe algum tipo de tênis específico para quem já tem problema de saúde? Esse já é um caso mais específico. Recomenda-se também um tênis com alta absorção de impacto. Para quê? A gente não sabe o nível da patologia do cliente, do aluno, então requer o quê? Sabemos que ele já vem com a patologia, então ele precisa de um calçado cada vez melhor para que não agrave mais essa patologia. Por isso que o específico, como eu falei, depende de acordo com a pisada, mas tem que ser com bom amortecimento para que não agrave mais essa patologia. A gente pode confirmar assim, que o tênis é um item fundamental, que a atividade física ela traz resultados, mas ele é um item também fundamental para complementar esse resultado aí positivo. Atividade física, como eu digo, sempre gosto de dizer aos meus alunos da faculdade, aos meus alunos clientes do estúdio, é que é o melhor remédio. Só que, ao mesmo tempo que ele pode ser o melhor remédio, ele pode ser o pior vilão. Como o pior vilão? Com pessoas que você contrata que não tem capacidade para lhe acompanhar, com roupas que não sejam adequadas para a prática de atividade física e, principalmente, tem que ter um tênis adequado para quê? Para você não tornar na sua atividade física um prejuízo para a sua vida, que aí interfere com tornozelo, joelho, coluna, entre outras articulações. E você não precisa também comprar o tênis mais top de linha. Existem linhas mais em conta que têm tecnologias que trazem toda a segurança. Não, a tecnologia hoje ele vai do tênis mais barato até o mais caro, certo? Ninguém tem a desculpa de dizer, não posso comprar um tênis porque o tênis é muito caro, não. Aí o mercado hoje, ele absorve todo o tipo de público. Então, do mais barato ao mais caro, existem ótimos tênis, onde você pode desempenhar sua atividade física com a melhor performance. Há 4 anos, Carol pratica atividade física. E para a estudante, o tênis ideal tem que ser bonito sim, mas ela também não abre mão do conforto e da segurança.
Bem, assim, além da estética, que é muito importante, né? Que dá um look a mais no roupa da academia, eu também levo em muita consideração o conforto, a segurança, para não causar danos ao corpo, até o próprio pé, né? Que às vezes quando o tênis é mal adaptado, ele se torna assim, não se torna confortável. Então eu prefiro a estética em si, mas também a segurança e o conforto. Exatamente. Seja qual for o seu movimento ou esforço para um bom desempenho, faça sempre a escolha certa. I won't hesitate, look into my eyes and seize the day.